of the United Nations, Her Excellency Dilma Rousseff, President of the Federative Republic of Brazil, and to invite her to address the Assembly. Esse esforço chegou agora no limite, tanto por razões fiscais internas, como por aquelas relacionadas ao quadro externo. A lenta recuperação da economia mundial e o fim do superciclo das commodities incidiram negativamente sobre o nosso crescimento. A desvalorização cambial e as pressões recessivas produziram inflação e forte queda da arrecadação, levando a restrições nas contas públicas. O Brasil, no entanto, não tem problemas estruturais graves. Nossos problemas são conjunturais. E, diante dessa situação, estamos reequilibrando o nosso orçamento e assumimos uma forte redução de nossas despesas, do gasto de custeio e até de parte do investimento. Alô? We start. Em um mundo em que a participação das fontes renováveis de energia é de apenas 13% em média da matriz energética, pretendemos garantir o percentual de 45% de fontes renováveis na nossa matriz energética. Vamos buscar a participação de 66% da fonte hídrica na geração de eletricidade. A participação de 23% das fontes renováveis, eólica, solar e biomassa, na geração de energia elétrica. O aumento de cerca de 10% na eficiência energética. E a participação de 16% de etanol carburante e das demais biomassas derivadas da cana-de-açúcar no total da matriz energética. Estados nacionais desestruturados por ações militares ao arrepio do direito internacional. O Brasil é um país de acolhimento, um país formado por refugiados. Recebemos sírios, haitianos, homens e mulheres de todo o mundo, assim como abrigamos há mais de um século milhões de europeus, árabes e asiáticos. Estamos abertos, de braços abertos, para receber refugiados. Somos um país multiétnico. Somos um país multiétnico que convive com as diferenças e sabe a importância delas para nos tornar mais fortes, mais ricos, mais diversos, tanto cultural quanto social e economicamente. Da humanidade, que é a Organização das Nações Unidas. Muito obrigada, senhor presidente, muito obrigado a todos.